gente, aqui é a Ana. Se você não me conhece, bem-vindo aqui no canal. E se você já é de casa, puxa uma cadeira, senta aí. Esse cenário aqui é muito nostálgico pra quem tava me acompanhando em 2016. Eu só queria compartilhar isso. Segunda coisa, no vídeo de hoje eu trouxe um book talk de um livro que eu não esperava nada, mas assim, me derrubou da cadeira de todos os jeitos possíveis. Que é o quê? Um Tom Mais Escuro de Magia, da Vi Schwab. Ou Victoria Schwab, para quem conhece o outro nome dela. Porque ela é o mesmo nome, mas ela, né, tem que usar abreviações porque, infelizmente, ainda existe machismo na literatura. Metade do vídeo é sem spoiler e a segunda metade é para quem já leu e quer compartilhar dos mesmos sentimentos que eu senti. Primeira coisa que a gente tem que criar na cabeça, a partir, antes de falar qualquer coisa a respeito desse livro, é que existem quatro Londreses. Existem quatro Londres espalhadas em outras realidades, né? E a gente se encontra com o personagem principal, o Kel, que ele é um Antari. O que é um Antari? Antari é como se fosse um feiticeiro, um mago, só que ele tem o poder sobre os quatro elementos, mas ele também tem o poder em cima do sangue. Então ele pode forçar pessoas, ele pode enfeitiçar pessoas, ele pode fazer, né, toda aquela coisa, né? Enfim. Vou deixar uma coisa muito clara. Os Antari, eles são como se fosse uma espécie em extinção. Não é uma coisa que se passa de pai para filho. É uma coisa que acontece, infelizmente. Então, só tem ele e mais um. A partir dessa explicação, a gente segue o Antari, o Kel, que ele é basicamente um mensageiro entre as Londreses. Por quê? Os Antari, eles são capazes de abrir portas entre esses mundos. E só eles conseguem. Os outros seres mágicos ali não conseguem. A partir disso, eu vou definir resumidamente como é que são essas Londreses. Existe a Londres branca, a cinza, a preta e a vermelha. Questão é, a única cidade. Entre esses quatro universos, dentro desses quatro universos, cada Londres é diferente, mas ainda se chama Londres e o resto do mundo de cada uma é diferente. Então vamos lá, a Londres branca, o próprio Kel, ele define como um mundo faminto, onde ele tem que expor o tempo todo o poder dele. Não expor, tipo, a ficar jogando na cara de todo mundo, mas ele tem que demonstrar que ele tem algum poder para ele não ser atacado nem nada do tipo. Segunda Londres é a Londres cinza, em que a magia se extinguiu, não, as pessoas não praticam mais magia e, né. E é nessa Londres que a gente encontra a segunda personagem principal da história, que é a Layla. A Layla é uma ladra, inicialmente é isso que a gente tem que saber dela. Terceira Londres é a Londres vermelha, que é a Londres do Kel. E por último, mas não menos importante, a Londres preta, que era como essas Londreses que eu acabei de falar, Londres é ótimo. É como essas Londres, só que a magia acabou corroendo tudo, ela consumiu a tudo e a todos. Porque uma coisa que a autora sempre fala nesse livro é aquela questão do equilíbrio entre o humano e a magia. Sempre tem que ter aquele equilíbrio, sabe? A magia, ela vem do sangue. O vermelho significa magia em equilíbrio e o preto significa magia descontrolada. Isso não é só uma questão que o Kel inventou de cores, mas assim, questões reais mesmo. A partir do momento que você tá com uma magia preta, as suas veias escurecem, é bem intenso assim. Fora ser o mensageiro da Londres Vermelha, ele também acaba fazendo uns contrabandos, porque, né? E aí ele troca algumas coisas com as pessoas que precisam de alguma coisa com ele, principalmente com a Londres Cinza, que ele faz esse tipo de coisa. É com pessoas que ainda acreditam na magia, que existe magia e enfim. Voltando para a nossa segunda personagem principal, a Layla. Gente, a Layla é uma personagem perfeita, eu adoro ela. E é assim, resumindo, ela se passa por um homem porque ela é muito alta e muito magra. Então ela tem um capuz, ela se esconde ali e ela consegue se passar por um homem. E é esse homem, que na verdade é ela, que tá assaltando as pessoas e tá ficando conhecido na Londres Cinza. Questão é, como que em sã consciência eles iam se encontrar no meio da história, porque, né, são dois personagens principais, não faria sentido se cada um seguisse um caminho. O mundo deles se encontram quando o Kel, ele acaba passando por algumas situações e aí uma mulher pega e entrega para ele uma pedra, falando que ela precisa que ele passe para Londres Vermelha e tal. E aí é aí que o mundo deles encontra, porque nada mais nada menos do que a própria Layla rouba ele. E aí o mundo deles se encontra daquela maneira e você fica, eu não esperava por essa história, mas aí vem a história. Primeiro que nenhum dos dois sabe muito bem a respeito do passado de si próprio.
O Kel não conhece de onde ele veio, nem a Layla também conhece de onde ela veio. Mas o desenrolar dessa história é uma coisa que eu não esperava, porque a Clara que me indicou esse livro, então, Clara, muito obrigada. Livrão, maravilhoso. Quando eu li a sinopse, quando ela me contou também sobre a história, eu pensei, minha gente, como que eles vão se encontrar? Eles nem estão na mesma realidade. Então, tipo assim, né? Mas a autora faz isso de uma maneira tão sutil que quando você vê, você já tá imerso na história, você já tá se tremendo todo de expectativa, não sabendo o que vai acontecer. Então, assim, é um livro que ele desgraça a cabeça. Então, se você for ler, se você tem interesse em ler esse livro, presta muita atenção na explicação da autora a respeito das coisas. Se possível, anota. Não tem nada melhor do que anotar. Porque lá na frente ela acaba relembrando algumas coisas e a gente tem que estar. Ah, não, pera, isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Então, fica mais tranquilo. Eu amei essa história, eu achei ela muito bem escrita. Não é o primeiro livro da autora que eu já li, eu li Guardiã de Histórias dela. Mas assim, ela descreve tão bem a ambientação dela que eu juro por Deus que eu consegui imaginar tudo. Tudo o que essa mulher escrevia aparecia na minha cabeça. Eu não tinha dificuldade em ambientação, não tinha dificuldade em caracterização de personagem, nada disso. Foi muito automático, assim, sabe? E a escrita dela é fluida. Eu li esse livro muito rápido. E a autora, sem contar que ela deixa um gancho e ela deixa tanta informaçãozinha assim jogada que você fica, gente, você anseia pela continuação. É muito bom. É muito bom. Inclusive, eu não vejo a hora de ler o segundo. Eu só não leio ele ainda porque a versão dele pro Kindle tá mais cara do que a versão física. Então, no momento que no momento que a balança voltar ao normal, aí sim eu vou ler o segundo, porque assim, eu estou salivando para saber o que acontece na situação, porque a autora, ela joga um baque em você no final do primeiro livro que você fica, gente. E agora? Para você que sentiu interesse em ler essa história, eu vou deixar o link para você comprar o livro ou o Kindle. Né, a versão para Kindle aqui embaixo na descrição, que você vai estar me ajudando comprando pelo meu link. E bora para a parte com spoilers. Então, se você não leu, não quer saber o que acontece, por favor, não continue esse vídeo, tá bom? Para você que vai ficar por aqui, um beijo pra você, fique com Deus e até o próximo vídeo! Primeira coisa que eu queria jogar na cara de todo mundo é que quando. Ai, meu Deus do céu! Quando a Layla e o Kel estavam com aquele outro cara lá, aquele ancião, que eu não lembro o nome, que treinou o Kel, e ele fala assim: Ah, então, como que você perdeu o olho? Dela falou que ela não lembra, né? Aí eu só pensei: Gente, ela é uma Antari também. Porque o cara já falou que ela tinha magia, certo? Que ela tinha que, né, destravar a magia nela e tal. E se ela não tem um olho. É o olho preto que alguém tirou. Vou ser bem honesta, teve uma coisinha que me incomodou. Eu sei, eu entendi a intenção da autora, mas eu fiquei incomodada. Foi a questão dos beijos antes de passar de uma Londres para outra, ou antes de arriscar alguma coisa. Eu entendi a intenção dela, que é o quê? É dar aquele gostinho do comecinho do romance, mas se fosse eu teria feito de outro jeito. Eu não ficaria dando selinho à toa assim. Ainda assim, gente, existe aquela tensão aqueles dois ali, existe aquele negocinho entre os dois, então não ficou tão forçado. Eu só faria de outro jeito. Eu surtei no momento que ele voltou pra Layla, porque eu achei que ele ia assim, cagar pra ela e eles iam se encontrar em outra parte do livro, mas não. Ele voltou pra salvar ela. E aquele outro lá, Antari, que eu esqueci o nome, gente, que ódio desse homem. Assim, eu entendo que, tipo, o cara deve ter sofrido demais. Tanto que é falado várias vezes no livro, mas. Gente, eu shippo eles dois sim. E eu peguei um spoiler, mas não é um spoiler assim drástico do segundo livro. É só que eles se pegam. Então, assim, graças a Deus, né? A minha sede de romance já tava, né? Já tava me chamando. Mas uma morte que eu fiquei muito triste, eu fiquei realmente muito triste, é a do Baron. Porque eu, assim, pelo pouco que a gente vê a relação dele com a Layla, a gente percebe que é uma relação próxima. Por mais que ela. Seja muito retraída e tudo mais, é uma relação muito boa. Então eu fiquei muito triste quando ele morreu. Segunda coisa, eu fiquei muito abismada da maneira como a autora escreveu as partes em que a magia da Londres Preta estava se infiltrando nas pessoas, sabe? E nesse momento eu só consegui pensar em como era igual o coronavírus. Porque não era aquela coisa, né? Se a pessoa toca ou alguma coisa assim, já pegava.
Então, eu fiquei assim, zoadíssima da cabeça. Eu fiquei zoadíssima. E eu achei incrível a maneira como ela escreveu, como se a magia realmente fosse um ser ali dentro, como se fosse, sei lá, o Venom, tá ligado? Aquele, aquela gosminha do Homem-Aranha 3. Uma coisa que eu também fiquei um pouco incomodada foi a maneira. Assim, não foi que eu não gostei, eu só fiquei meio. Mas será? Foi a questão do final, quando o Kiel consegue vencer aquela. A magia da Londres Preta, né? Eu achei que ia acontecer alguma coisa mais drástica. Assim, a cena é muito pesada, assim, ela é muito bem escrita, eu achei muito boa. A questão é que eu esperava um pouco mais dessa cena, porque ele tava lá todo se debatendo, conversando com a magia lá e não sei o quê. Só que aí, tipo, fica nisso, sabe? Ele meio que consegue vencer só falando uma palavra. Eu fiquei meio chateada com isso. Eu entendo que, obviamente, isso faz parte do contexto inteiro da história, porque tem palavras que você consegue controlar, imagina, aquela coisa. Mas ainda assim, eu fiquei meio incomodada. Eu esperava um pouco mais. Uma coisa que eu invejei muito, que eu gostaria muito de ter, é esse maldito casaco do Kel. Porque é um casaco que se vira em vários casacos. E, cara, imagina a praticidade disso. Não ia ocupar mais de um cabide no guarda-roupa. O meu sonho é um casaco desse. Eu vou ser bem honesta que eu fiquei com bastante medo dos gêmeos da Londres Branca. Eu não vou dizer que fiquei com medo, mas sabe aquela sensação gelada que te dá, um negócio gélido assim, é muito bizarro. Mas eu fiquei assim bem assim com os gêmeos, principalmente com a irmã. Mano, me conta aqui embaixo o que que você achou desse livro, porque assim, eu ainda tô tentando absorver o baque, assim, a cadeirada que eu levei dessa autora, principalmente o jeito como ela expande o mundo, porque eu nunca, juro pela minha vida, eu nunca tinha imaginado uma história assim. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Me conta aqui embaixo o que que você achou desse livro e não me conta spoilers do próximo, pelo amor de Deus, tá bom? Então é isso, gente. Um beijo pra vocês, fiquem com Deus e até a próxima!